How dare you insects desecrate this sacred site? Such audacity to barge in. The newcomers would not know what is happening in this land. I should teach them about meeting honorable ends, as to make sure the time spent fighting the vermins were not in vain. E aí pessoas, como é que vocês estão? Tudo tranquileba? Esse vídeo faz parte de uma série de vídeos que eu estou fazendo aqui no canal, mostrando a experiência que eu tive durante o Closed Beta do jogo Myr-M. Já tem uma playlist aqui no canal, caso queira acompanhar desde o começo, que vai estar linkada no card, na descrição ou no comentário fixado. Aqui finalizamos o segundo dia e por causa disso o vídeo vai ser um pouco mais curto do que os anteriores. Eu resolvi dividir assim para não ficar só uma parte do terceiro dia no fim do vídeo, ou então deixar o vídeo longo demais, né, que se eu fosse colocar o terceiro dia todo. Acontece que apesar de ter acontecido coisas bem legais e relevantes no terceiro e no quarto dia, eu progredi no jogo, mas eu não evoluí muito em termos de level do personagem, então eu fiz a gravação meio que em takes, só com as coisas que eu fui achando interessantes. Eu gravei pedaços de vídeo dessa vez. Daí eu acho que vai dar certinho para condensar o conteúdo do terceiro dia em um vídeo e do quarto dia em outro. E daí fazer o vídeo final com a opinião sobre o beta. Deixa aí nos comentários se você tá acompanhando a série desde o começo e se você tá curtindo e se tem algo para acrescentar, beleza? E não esquece de fazer aquele rolê todo lá, deixa aquele like, compartilha o vídeo e se inscreve caso você tenha gostado do conteúdo, porque isso ajuda demais. Bora ajudar o tio a crescer aí, nós já estamos com quase 1000 inscritos, pessoas. Falta pouquinho. E comenta, comentário é legal, engaja o canal. Então, sem mais delongas, bora pro vídeo. Derrote Omar Mushar. O chão aí é brabo, hein? Vamos usar isso aqui. Ganhei um bichinho novo. Ai, caraca. Muito bom. Vamos lá no familiar. Ah, então, eu ganhei um verdinho. Ele é um pouco melhorzinho, será? Ah, eu tenho vários aqui, hein? Que bonitinho. Tá. Pintinho, você me desculpe, mas precisamos ficar fortes. Todos eles dão 2 slots de bolsa. Defesa mágica. Todos eles dão magia e MP. Destruição. Esse aqui dá destruição. Então esse aqui vai ser o nosso principal. Esses dois dão a mesma coisa, só que esse aqui vai dar magia no invocar. E esse aqui vai dar defesa mágica no invocar. Então, acho que eu vou ficar com esse aqui. Vou pegar defesa mágica. E esse cara aqui, ele dá defesa mágica ao equipar. E dá defesa. Bom. Tanque tem que tancar, né? Então tem que ter defesa. Bora. Tanque tem que tancar. Corte rápido. O que acontece se eu pegar um tomo da terceira habilidade, por exemplo? É isso. É isso. Não, pera aí. 1, 2, 3. Pegar o tomo da quarta habilidade. Certo? Que ela não está aqui por algum motivo. Seu personagem não pode obter esta habilidade. Ih, rapaz. Eu peguei o negócio à toa, então. Ah. Bom.
É pela ciência. Ah, que droga. Sim, finalmente level 21. Abriu aqui clã e batalha tempestuosa. Olha aí. Explicação sobre os clãs. Formar um clã representa a criação de um clã liderado por você. Refere-se à afiliação e participação em outro clã. Beleza. Então o clã é a guilda, né? Vamos tentar se unir aqui a algum clã? Latinos. Sem partido. Minducada. Tem três pessoas no clã dele. Vou mandar aqui para esse. Latinos não, cadê o Cotocos? Vou mandar um pro Cotocos. Quem mais? Sem partido. Vou mandar um esse também. Quem aceitar, tá aceitado. Tá de boa. Apresentação. Pela apresentação, isso aqui deve ser português também. Então bora. Black Sail. Latinos. Comunidade Latina. Isso aqui é latino de verdade. Clã focado em progressão, olha só. Só tem os BR aqui, pelo jeito. Tá bom, mandei aí uma. Um tanto de coisa pra clã e vamos ver se eles me aceitam depois. E abriu aqui o Batalha Tempestuosa, temporada 1. Olha só. Campo de batalha fechado por hoje. Então tem campo de batalhas aí pra tirar um PVPzinho maneiro. A 1 hora, às 16 horas e às 21 horas. Provavelmente o horário UTC, isso aqui, né? Todos os participantes acima do level 21 podem participar. Cada player pode participar uma vez por round. Então é isso aí que a gente ganha no level 21. E acho que só falta liberar agora a Pedra da Alma do Dragão, que vai pro level 23. Mas pro segundo dia tá bom. Vamos tentar liberar isso aí no dia 3.